Olá, estamos começando mais um Giro de Notícias, segunda edição, desta sexta-feira, 27 de novembro de 2020. E em Riachão do Dantas, a prefeita Simone anuncia a chegada do ensino superior no município. De acordo com a prefeita, Riachão passará a contar com o polo EAD da Faculdade de Jardim. E em Lagarto, projetos de alunos do Polivalente Silva Romero são selecionados pela FAPTEC. As propostas selecionadas receberão auxílio financeiro no valor de R$ 1.000, além de bolsa na iniciação científica no valor de R$ 100 durante o ano. Expectativa de vida dos sergipanos é de 73,4 anos, a oitava menor do país. Santa Catarina é o estado com a maior taxa de expectativa, que é de 79,9 anos. Mas já o Maranhão, com a menor taxa do Nordeste, que é de 71,4 anos. E o nosso giro fica por aqui. Para saber essas e outras matérias completas, acesse www.lagartense.com.br.